conta pra mim um pouquinho da história dessa música. Que missão é essa, né? Cara, curiosamente essa música também é uma das que estavam lá no início, quando a gente começou a se juntar lá na laje da Dona Elcina, mãe do Bruno, para fazer o som. Acho que ela fala muito de propósito, do que você busca, o que te faz acordar cedo e dormir tarde, pro que você batalha, para você sempre focar no que te faz viver, o que te faz vivo mesmo, sabe?